Eu sou sobrinha da minha tia e já cantei no Rio Grande, no Sergipe, na Bahia. Quando eu era... Eu almoço dois cabritos e nem isso me sacia. Quando eu era pequenina, eu chorava noite e dia. Eu gritava no meu berço, toda a casa estremecia. Eu dava berro em São José e São Paulo inteiro ouvia. O boi berro, o galo canto, o sapo ronque, o pinto pia. O lelê galando, o tango no calango da cutia. Gente, será que o Magrelinho vai conseguir dar uma resposta para isso tudo? Vamos ouvir a resposta dele na língua do fubá. Cadê o meu couro?